Em qual plano se coloca a prótese de mama? O silicone? Ela é subglandular, submuscular? Essas dificuldades de entendimento, ela pode ser abaixo da glândula, ou abaixo do músculo, ou em cima do músculo. Então, para ter melhor entendimento, seria dessa forma: glândula mamária, músculo peitoral maior e a prótese. Esse aqui é um exemplo de uma cirurgia em que a prótese se encontra submuscular, abaixo do músculo. E aqui nós temos uma prótese acima do músculo, mas abaixo da glândula. Seria subglandular. Em 90% dos meus casos, eu utilizo a submuscular, que seria a glândula, músculo e a prótese. Faz o fechamento dessa musculatura, com isso o peso da prótese não vai incidir sobre a região da glândula mamária, tendo maior efeito, melhor resultado duradouro, pois com esse peso ela não tende a cair, a ter flacidez. Normalmente eu faço assim, o fechamento embaixo do músculo. Com isso, existem duas patologias que podem acometer a cirurgia de quem faz a prótese de mama, quem usa o silicone, que seria o Ripley e que seria também a contratura capsular. Essas duas patologias, quando a paciente utiliza a prótese abaixo do músculo, ela tem menor incidência quando comparada com ela subglandular. Além disso, o que seria uma coisa ruim na cirurgia na prótese submuscular? É que ela é um pouco mais dolorida. Quando a prótese se encontra embaixo do músculo, quando faz esse descolamento da musculatura, as pacientes, quando comparando com a subglandular, ela sente um pouco mais de incômodo. Isso é muito relativo de cada paciente, mas em que, no geral, com os medicamentos que nós utilizamos e tudo, as pacientes se sentem super bem e não relatam tanto dor assim, dessa forma. Então, 90% dos meus casos são submuscular, embaixo do músculo, resultado mais duradouro e melhor no âmbito geral da cirurgia.